Deixa o Kevin em paz, ele é gostoso. Ele comeu meu Ruffles. Você me obrigou a isto, Gwen? Paralelepípedo! Toma, safada! Segure esses frisbees! Oh, oh, que forte! O poder do paralelepípedo é demais! Ah é? Vingardium leve louça! Você me obrigou a isto, primo! Avada brocha! Use canudo de metal! Acabou pra você, Gwen! Ronnie Weasley é um personagem merda! Oh, que magia é esta? Gordo metalúrgico! Você não vai ganhar, Ben... John... Eu vou entrar no seu c... Toma esta, otário... Cover do Ultraman! Fracassada!